Bem, meus amigos, vamos para o 18º páreo do dia. É um páreo de quinta categoria 10. Oaki em primeira baliza, segunda baliza Ética, terceira baliza Imbatível, quarta baliza Mediávila. É o páreo das 16 horas, são 1.609 metros de pura emoção com vocês. Foi dada a largada deste páreo. Na primeira posição, vem vindo ele, Oaki. Entrando para a reta principal da Sociedade Paulista de Trote. Em segunda posição vem Mediávila tentando a ultrapassagem para pegar a primeira posição. E o páreo vem formado, passando aqui na reta principal da Sociedade Paulista de Trote. Na primeira posição temos Oaki. Na segunda posição temos Ética. Na terceira posição Mediávila. Na quarta posição Imbatível. E vem tentando a ultrapassagem Mediávila pela raia de fora. Oaki em primeira baliza. Na segunda posição temos Mediávila. Na terceira posição, Ética. Na quarta posição temos Imbatível. E o páreo vem vindo pela reta oposta da Sociedade Paulista de Trote. Mediávila já consegue a ultrapassagem do primeiro páreo, mas Oaki já vem brigando para não deixar passar. Não deixar passar, vem vindo. Uma briga lado a lado. Lado a lado, ninguém fala com ninguém nesse momento, hein? Mediávila, Oaki, Mediávila já segue pegando a ultrapassagem e estando em primeira posição. Na segunda posição, Oaki. Na terceira posição, vem vindo Imbatível. E logo atrás, Ética. O páreo vem formando. Vem vindo para a reta principal da Sociedade Paulista de Trote. Já vem vindo na disputa. Mediável em primeira posição. Na segunda posição temos Imbatível. Ele já vem brigando para pegar a primeira posição. Imbatível já pega a frente do páreo. Na segunda posição tem Mediável. Faltando 150 metros para o disco. Imbatível. Mediável. Oaki, Ética. Imbatível não perde mais!